Almeida aqui estourado, Ricardo Miranda, banda, segue o baile, viu? Com participação de hoje. Vamos aí, né? Só gratidão. Vou botar pra lá, viu? Quero ver as novinhas que estão no mundo pra temer. Mas esquece tudo. Rolandário, eu segue o baile. Tão chique do aqui. Gratidão, meu Deus. Tamo junto, Pernambuês. Fala, Landaia. Toda a família. Ó. Oh. Música nova, Lá Maior, tradicional. Sou de Nova, não me vê você de quatro. Te levava minha voz, só pra dar uma maravilhosas, e os homens gostosos dos meus pernambués, os homens lindos e maravilhosos. É uma honra, é um prazer imenso estar aqui cantando em cima do trio. Gratidão ao Todo-Poderoso Criador, gratidão à Vieta, Shake Black, pelo cantor, cantor, tamo junto, viu, pai? Na moral, esquece tudo, é Shake Black. Tamo junto e misturado. Ó, oh, eu não vou nem prolongar muito. Tudo bem, GG? Eu posso lançar mais uma, queria lançar mais uma minha, mas eu não posso. Posso cantar outra? Posso cantar outra? Você gostou da voz? É a voz estranha. Camila, fã clube, segue o baile forever. Ó! Oh! Vou repetir porque é gostosa. Não, vou lançar outra. Toma o baile da taberna, é pura revoada. Vem pra cá, menina, pra ficar só de quebrada. Todo baile da taberna, é pura revoada. Vem pra cá, menina, fica, fica. Tem cerveja, tem uísque, seu copo se chama xota. Tem cerveja, seu copo se chama... Tem uísque,
voz. Ricardo Miranda ponto voz. No Instagram, não esquece não. Ricardo Miranda ponto voz. Da família. Eu amo Pernambués. Eu, I love you forever em Pernambués. Já foi? Posso tentar mais uma? Então, tchau. Tu vem sim. Tu vem aqui. Dá uma bolada.